Enclave. Ok, vamos lá. Ganhei esse jogo num sorteio. Esqueci qual site. É antigo, mas parece legal. Vamos lá. New game. Médio. E claro. Cheio. Sim, eu testei o jogo. Mas por 2 minutos. Sim, tem a campanha do bem e do mal. É claro, luz e trevas. Mas a melhor de todas, que é essa, a gente não pode porque tem que zerar o jogo. Então. Luz. Aumente o volume se estiver baixo. Começa a história. Which lies beneath centuries of dust in the guarded library of Mechalon, is the story of how the rift was formed. Though most cannot recall a time when the rift did not divide the enclave and the outlands, they were at one time unified. At that time, there were lands where the very essence of magic was believed to dwell, for they were lush and prosperous. All who did not know the secrets of the soil, which were protected by the Pact of Jifuro, coveted these lands fiercely. The great demon, Vatar, was among these envious creatures, for he believed that with the magic of these lands in his grasp, he would surely become invincible. And so, he led his army to attack the dwellers of the land, and lay claim to it for himself. The battle raged on, until at last the mighty wizard Zael stood alone against Vatar to protect the lands. When all hope seemed lost and Vatar's victory imminent, Zael struck the final fatal blow. With a roar of anger and anguish, the wizard slammed his staff into the ground. The world trembled and then parted beneath Vatar's feet. A scream of outrage erupted from the demon's throat as he fell to his defeat. However, victory did not come without a price. The chasm that grew from this powerful blast of magic was too vast to be traversed, and the people were separated as much as the lands. Those who had come to aid their brothers in fighting against the demon's army returned to their home, called Mechalon, with stunned minds and heavy hearts. The Pact of Jifuro had been broken, and they had become separated from their brothers. The denizens of the Outlands, a dark and selfish people, became known as the Dreg'Atar, and the enclave of Magic Land, which had been divided from the rest, formed a peaceful city called Selenheim. In time, all wounds are healed, for in the lengthy span since it was torn asunder, it seems that the magic inherent within the world has begun to knit the land back together. The rift grows smaller and can even be crossed in certain locations. Though it should be a time of celebration and rejoicing, such is not the case. For despite the passage of time, the greedy Dreg'Atar still lust after the lands of magic. Raid after raid has been sent into the enclave in hopes of weakening it for the major attack the Dreg'Atar intend to wage as soon as they are able. Crops burned and possessions stolen, Selenheim has been thrown into a state of extreme unrest. Heavy taxes are levied upon the people to help pay for the city's defense. This has led to uprisings within the enclave, and some of its inhabitants have landed in jail, along with the true enemy. And it is here that our story begins. A few rebellious grains of sand within the ever-turning hourglass of life. Well, start again. Vamos lá. Sim, se vocês quiserem que eu traduza em... que eu traduza essas coisas, é só pedir. Começar. Tatuagem familiar.
Ah, não. Talek não, é só ele. The rolling thunder of my fellow outlanders. The sound of the Dreadator, slaughtering your kind, and scaling the walls of this puny fortress. They are coming to set me free. And if they don't get to you first, I will personally break your heart. E óbvio. É noite. Vamos começar. Eu. Não sei o nome desse cara. Oh. Cadê ela? Olha ela aqui. Ela é tão linda. Que pena. Espada. Vem cá. Oh. Oh, oh. Sobe. Tocha. Aquele é o Minion de Overlord? Ah. Eu deveria fazer isso? Eu não acho que deveria ser possível. Vem cá. Eu. Não acho que. Eu deveria conseguir fazer isso. Vamos lá. Oh. Aqui. Oi. Tchau. Pode guardar a tocha. Pode guardar a tocha. Esquece. Ok. É? Ah. Oi. Lock. Okay. E é pra ativar. Não. Sim. Como é que é? Goblin. Ok. Vem cá, tu. Não vou seguir, não. Oh. Espera aí. Ah, outra. Faz ok. Yeah! Oh! Foi uma ótima ideia! Yeah, claro! Replay map. Ah, eu sou um idiota. Sim. Por que a sua animação é lenta? E por que tu tava na janela e. Oh, esquece. Tu é linda, menina. Oh, meu Deus do céu. Ok. Já gostou? Aqui está. Precisa pegar o. Tocha. Pega? Sim, eu sei. Peraí, eu tava na prisão. Por que eu vou ajudar vocês? Vou fugir. Vem. Baixa. Passa. Ok. Aqui. Cai. Catinho. E pula. Ok.
O que foi isso? O que foi isso? Por que tu... Largar... Ah, esquece. Pena. Guarda isso. Guarda isso. Guarda. Esquece. Aí. E ele segue. Ele chega, na verdade. Ah, escudo. Guarda isso. Abre isso. Não, tá, tá aqui. Ah, é. Eu matei da, na porta da última vez. Eu morro. Vou te seguir dessa vez. Vamos lá. Oh. Ah. Ouro. Ah, tá tampé quebrado aqui. E me atrapalha muito pra falar. Oh! Ah! Vocês estão bebendo. Oh, que fofo. Mata eles. Morre. Morre. E tu? Morre? Ah, morreu. F pra beber. Ok. Gostoso. Oh! Cara! Cara! Passa isso não! Comigo não! Oh! Cada bonequinha! Sai! Sério! São esses caras que estão invadindo? Tipo... De baixinhos? Pelo menos os anões são... Fortinhos. Isso aí são... Assim. Oh! Oh! Oi! Oh, oh. É um cara. Ah, nada aqui. Abre. Oh. Oh. Oi. Claro, né? Claro. Oh. Já? Ah, joga mais um. Aham. Aham. Sim. E... Oh! Esses pássaros mecânicos. Tão esquisitos. Vamos lá. Outpost Yellow. Ok. É só proteger? Ok. Derrotar Borg. Oh, meu Deus, cara, tô esquisito. Oh, é tão pequenininha. Hey, yeah. You! I could use your help here. The courtyard is crowded with enemies. Tá bem bonitinha. Eu gostei. Sério, tu é linda. Muito. Ok. Para o assustador. Que arma é essa? Ah, crossbow. Toma. Toma. Carrega. Atira. Oh, tá vivo? Atira. E você? Ah. Oh. Oh. Valeu. Dá pra ativar isso? Como é que ativa? Ah, tá. Oh, dá. Eu errei miseravelmente. Agora. Pega a poção. E vamos lá. Sim, sim, moleque. Ah. Tenho que bater de novo. Acho que não. Oh! Valeu. Oh! Quem são vocês? São fracos. Isso é bom. Oh, vou tomar tudo. Retiro o que eu disse. Oh. Vocês são bem ruinzinhos. Você é mais forte.
Continua a resenha. Oh, tem um meio primeira pessoa. Não combina muito. Melhor ficar assim. Oh, é assim. Oh. Yeah. Então, vim aqui só pegar ouro. Mas valeu a pena. É ouro. Mais ouro. Oi, louco. Tu vai ser na flecha mesmo. Na verdade, eu vou ficar na flecha. É divertido. Talvez não. Talvez seja melhor. É, espada. Oh, bonito. Você abre? Não! Peraí! Tu cai da onde? E que sangue refletivo do caramba! Ah, pega essa aqui pra ela. Abre? É só tirar o pedaço de pau, cara. Eu sou maior que tu? Até os orcs são pequenos? Que raça miserável! Nada contra os pequenos. Nem as pequenas. Na verdade, as pequenas são bonitinhas. Oh god. Tô muito pervertido aqui. Oh! E baixinho? Baixinho? Darkfall. É, parece Darkfall. De Dragon Age. Todos. Dragon Age. Valeu, cara. Vou quebrar. Sabe? Ah, tem que subir. Tudo um pouco diferente. Obrigado. Ah, você ajudou. Oh, tu vai descer? Oh, vou te matar. Vai, vai. Oh, morreu. Tinha uma tesoura? Ah, não, não, chave. Ok. Desculpa. Tempo pra vocês. Bebe uma poção. Bebe uma poção. Yeah. Eu quero ficar bebendo. Tem que guardar ainda. Joga essa porcaria no chão. Ou se você gosta tanto, pega depois. Faz aqui. Não, peraí. Faz aqui. E nada. Abre. Oh! Oh. Morre. Tu tentasse matar. Tentasse me matar. E tem um grandão ali. Ah. Que mira na cara. Oh. Oh. Bem uma coisa. Bem uma. Ah, tu deve ser o. Pera aí. Não diz que missão é. Ah, morre. Ah.
tipo, o rei morre e tu não morre, não? Ok. Vai ser um jeito difícil, né? Headshot. Não foi. Headshot. Não foi. Headshot. Não foi. Headshot. Nem bateu dessa vez. Ok, espada mesmo. Eu contei a câmera. Não. Acabou? Acabou? Me sinto heróico. Não, oh, acabou não. Acabou não. Você vai ser. Assim. Vai. Oh. Vocês dois vão morrer na flecha. Sim, e a garrafa de você. Cabeça! Fui na cabeça, cara. Cadê? Foi na sua cabeça, eu sei. De novo, só pra. Tá vendo? Foi na cabeça. É. É, missão coletada, claro, né? E. É, é só isso. Next page. Oh. Huntress. É bonitinha. Tá. É bonita pra caramba. Crossbows. Ah, cutscene. You have done us a great service. Oh. Helping in staving off these vile invaders. Oh. Despite your imprisonment. E agora, menina? To say the least. Isn't this the same one that we had arrested earlier? You expect us to believe that these people are loyal to us when they won't even pay the taxes that they owe? Be gone. Peraí. Tudo isso foi dinheiro. Eu já odeio vocês. Hã? O que são vocês? It is true that you have committed a crime against us. Yet it seems you are willing to prove your loyalty to Selenheim. Because of this, I will offer you a proposition. If you continue to serve our cause and assist us in this action, you will receive full pardons and be embraced as honored warriors henceforth. There is a merchant named Marcus in the town of Saladin. He is very important to the Enclave, as he is the last merchant willing to transverse the rift and bring us supplies that are badly needed if we are to have any hope of withstanding the more frequent raids of the Dregatar. I have received word that the Dregatar have assaulted his convoys and attempted to assassinate him. He must be protected. We won't survive long without him. Não vão sobreviver sem um mercador. Para. Bom, eu vou sair. Espero que gostaram do jogo. Que gostaram. Que gostaram. Bom, bye bye. Isso aí. Até a próxima. Se quiser ver mais, só pedir, mas. É, se quiser ver mais, só pedir. Eu não vou chupar os créditos, não. Tchau, gente. Isso foi Enclave. Ah, o jogo é 2002. Bye!